Olá, a partir de agora você é nosso convidado a acompanhar uma conversa sobre a crise econômica por que passa o país e as possibilidades de saída para ela. Esse é um tema recorrente no plenário aqui do Senado Federal e, por isso, o programa Argumento convida os parlamentares a contarem para a gente quais as suas ideias sobre esse tema que mobiliza o país, né, senador? Sem Nós dúvida. conversamos agora com o vice-presidente do Senado Federal, o senador Jorge Viana. Senador, no final de outubro, o seu partido, o PT, lançou um documento falando justamente sobre esse assunto, não é? O panorama econômico, a origem dos problemas que enfrentamos e possibilidades de solução. Esse é o documento que vai nortear o trabalho, da presidente Dilma e do partido no Congresso Nacional? Sobre esse tema, nós não temos consenso, nem mesmo dentro dos partidos, muito menos dentro do próprio governo. Eu falo isso com toda sinceridade. Muito da crise que nós estamos vivendo é em função da crise política, estou me referindo ao caso do Brasil, e no caso do mundo, depois daquela crise de 2008 nos Estados Unidos, onde as agências de risco davam nota máxima para bancos, para toda a estrutura imobiliária, o esquema imobiliário dos Estados Unidos, e ele ruiu, né, como chamada bolha. Eu acho que esse modelo que o mundo adotou, econômico, ele venceu a validade. Ele só muda de endereço. Então ele Entendi. foi para a Europa, agora a China está tendo um crescimento bem abaixo do que deveria. E no caso nosso brasileiro, nós experimentamos períodos de euforia, eu diria assim, com o governo do presidente Lula, 20 milhões de empregos gerados, uma inflação baixa, as pessoas com otimismo a toda prova. E mergulhamos agora, não é sem razão, tem problemas nos fundamentos econômicos, mergulhamos agora numa piora nos indicadores econômicos, mas eu acho que no nosso caso, independente da outra conexão que eu estou falando com o modelo que já não atende mais, nós, boa parte da crise econômica, a pior é tão acelerada, é em decorrência da crise política que nós estamos metidos, na minha opinião. Então, qualquer solução do panorama econômico começa, pré-requisito, solução de crise política? Sem dúvida, quando houve a crise nos Estados Unidos, em 2008, o que é que aconteceu? Foi chamada uma reunião do G20. Foi. Os líderes dos 20 mais importantes países, políticos, foram lá. Ninguém chamou a rede de economistas, os Nobel de Economia, para decidir, foram os políticos. Agora, aqui no Brasil, numa crise dessa, a gente chama quem? E está piorando para o consumidor, está piorando para o empresário, para o empreendedor, porque nós estamos vivendo também uma crise de confiança. Entendi. Todo mundo fica perguntando, mas vem cá, quando é que vocês vão resolver essa crise política lá no Congresso? Como é que fica a situação do Eduardo Cunha? Quando é que ele cai, se cai? Quando é que sai? Como é que não sai? Quando é que vão deixar para trás essa coisa do impeachment? Como é que vai fazer? Então, não tem como a gente trazer de volta a confiança para o setor, para os empreendedores, para os setores econômicos, para o Brasil, se a gente não fizer uma concertação política. Eu acho que tinha que ter entendimento. Nós precisamos. Há uma carência. As pesquisas do Ibope, Folha de São Paulo fizeram agora, há um mau humor da população com as lideranças políticas. Você vê que a rejeição aos líderes, pegando do Aécio, da Marina, do Ciro Gomes, do Lula, varia de 50 a 55. Estão todos muito mal avaliados. O governo está muito mal avaliado da presidenta Dilma, mas pior avaliado está o Congresso. Então, a sociedade está decepcionada, alguns setores manipulam a opinião pública, ficam aí se dizendo porta-voz da opinião pública, a oposição mesmo, que critica tanto. Quem é que está sendo chamado para opinar? O presidente Fernando Henrique, que foi renegado, foi deixado de lado pela própria oposição, pelo próprio seu partido, agora ele vem, é chamado para opinar. Porque eu acho que as lideranças formais não estão com moral e, aliás, nem têm proposta. Então era hora de ter uma concertação na política, criaríamos um ambiente político melhor. Temos que assumir que tem falha no financiamento de partido, que tem o problema da corrupção, dessa relação promíscua de empresas privadas com mandatos parlamentares. Tem que ser enfrentado para que a gente ganhe alguma confiança da sociedade, passe segurança para a sociedade de que na política as coisas estão muito bem colocadas, para que a gente ganhe confiança econômica, volte os investimentos. O dólar mesmo,
Agora está um pouco mais real, por um lado é muito bom para alguns, ruim para outros, mas o Brasil passou a ser atrativo para o mundo. Todo o capital financeiro, internacional, de investidores, quer fazer investimento agora, porque o dólar agora tá melhor, o Brasil é uma grande oportunidade. Mas quem é que vai investir num país como o nosso, vivendo esse ambiente de insegurança política que a gente está vivendo? E essa insegurança política, o senhor acredita, é saneada por uma reforma política? É por aí? O duro é isso. Nós perdemos a janela. O sistema político brasileiro é muito ruim, principalmente quando tem situações como essa. E o senhor trabalhou muito pela reforma política. Como é que nós vamos enfrentar uma crise dessa com 30 e poucos partidos, com 18, 20 líderes partidários na Câmara? É quase impossível. Você não tem consenso mínimo. É, tanto é que a reforma ministerial tentou-se fazer uma reforma ministerial para fortalecer a base Nós estamos ficando de um jeito. Que todo mundo cobra, vamos reduzir ministério. Para mim tem ministério demais mesmo. Sim. Mas para acomodar os aliados políticos, seja PT, PSDB, PMDB, quem quer que seja, quem quer que esteja no governo, daqui um pouco você vai fazer a nomeação de ministros para atender os partidos aqui no governo brasileiro, pedir os ministérios emprestados da Bolívia, do Peru, da Venezuela, da Argentina, para acomodar os pedidos dos políticos brasileiros, dos partidos políticos. Gente, isso não tem como. Nenhum país do mundo é assim. Um país continental como o nosso, ter essa, como diz no ar, com a embiricica de partidos políticos, não tem sentido nenhum. E aí, numa hora de crise como essa, faz falta. Porque se nós tivéssemos 3, 4 partidos fortes, mais fortes, conversavam os líderes desses partidos, teriam um entendimento razoável para a gente tratar a questão da Previdência, para a gente tratar as questões dos gastos públicos, para a gente poder enfrentar esse momento que é em decorrência, sim, da falência do modelo mundial. Esse modelo de produção e consumo, está aí a questão da mudança do clima. A humanidade está em risco. A nossa civilização está vivendo um risco. Os cientistas que lidam com a questão climática trocaram a palavra de mudança climática por risco, para se comunicar melhor. Agora... Vê se sensibiliza, né, senador? Vê se sensibiliza. Os números hoje... fala o que é o governo do PT, como se tivesse começado as coisas agora. A corrupção no Brasil está enraizada faz tempo, gente. Veio com a República, ou pode ter vindo até antes. Os indicadores de inflação, de juros altos agora, de desemprego, são muito melhores ainda, apesar de serem ameaçadores, do que na época do governo do PSDB. Mas também não adianta a gente ficar só falando isso. Nós temos é que sentar agora os líderes, conversar suprapartidariamente e ver se a gente entende, ver se cai a ficha de que o problema não é do governo, do PT, o problema é nosso. Que nessa briga política aqui em cima, o problema está se agravando com o cidadão que está comprando menos no mercadinho, que está comprando menos na quitanda, que está tendo que racionar dinheiro em casa com os filhos, comprando menos roupa, comprando menos alimento. Aí fica ruim para todo mundo. Estava tão bom quando o Brasil estava dando certo. Nós precisamos voltar a esse tempo, nós temos que ter fé. Mas para isso temos que trabalhar, desarmar os espíritos, não querer fazer eleição fora de época. E nesse aspecto, o senhor como vice-presidente da casa, como é que está sentindo esse ambiente político, essa conversa com as lideranças, ainda muita resistência, a crise econômica, a gravidade da situação já sensibiliza mais, motiva mais a uma convergência? Como é que o senhor vê? Eu acho que tinha que ter um choque de realismo para o nosso governo. O governo tem que cair na real, que a situação se agravou muito e que tem solução. Desde que a gente também tenha um diálogo maior dentro da sociedade, os líderes de instituições. E a oposição no Brasil também é muito ruim. Ela faz de conta que não é com ela. Ela só sabe dizer não, só sabe botar a pedra no caminho de quem está governando. Aí se trocar e sair o PT e entrar o PSDB, o problema vai seguir. Nós temos que parar e dizer o seguinte, ó, é o Brasil que está em jogo. É suprapartidário. É a vida do brasileiro que está nas mãos da gente. Nós não podemos fazer o Brasil se atrasar quando o Brasil podia seguir em frente. Eu acho, eu queria aqui deixar claro, assim, para mim, uma opinião. O Brasil está exigindo, está pedindo, está precisando do que nós temos de melhor. Principalmente quem trabalha na política, quem tem um papel a cumprir, seja no setor privado ou público. O Brasil está precisando do que nós temos de melhor. Tem gente que está oferecendo o que tem de pior. Isso não é bom para ninguém.
Senador, muito grata pela sua presença aqui no nosso programa. Eu agradeço também você que nos acompanha, lembrando que esse é o programa Argumenta e que você é o nosso convidado a fazer sugestões e críticas ao trabalho da TV Senado. E para isso é uma ligação gratuita, 0800-61-2211. E quando você quiser rever esse ou outro dos nossos programas, use o endereço eletrônico senado.leg.br/tv. Até a próxima.